Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, hoje trago mais uma receita aqui para o nosso canal. Gente, hoje eu vou trazer uma receita de um pavê com geleia de amora, gente, maravilhoso. No vídeo anterior vocês viram que eu já tinha preparado a geleia, tá? Volte o vídeo e assistam aí para vocês verem o passo a passo dessa geleia maravilhosa. Então, para a gente começar aqui uma panela, tá? Não tá no fogo ainda. Tenho três gemas. Separei a clara. Fico aí só com a gema. Tirei aquela pelinha do ovo, tá? Pra não ficar com cheiro de ovo. E agora eu vou estar acrescentando um litro de leite, tá? Integral. Vou acrescentar aqui um litro de leite. Aí, o que que a gente vai colocar agora também, após o nosso leite? Uma caixinha de leite condensado, tá? Vou colocar aqui. E vamos estar colocando também uma caixinha de leite condensado. Bom, aí agora por último, eu dissolvi 3 colheres de amido de milho com 100 ml de leite, tá? Só para dissolver o amido mesmo. E vou colocar aqui dentro. Agora eu vou misturar tudo antes de levar no fogo. Bom, pessoal, já misturei tudo. Agora eu levei aqui em fogo médio. E vamos misturar, ficar mexendo até esse creme engrossar, tá bom? Volto para mostrar o ponto para vocês. Bom, meus amores, ó, o nosso creme já engrossou, tá? A consistência dele é assim, ó. Não sei se dá para vocês verem que tá bem quente. Ó, vou tentar pegar desse lado aqui para vocês verem, sem o vapor. Ó, que nem um mingau, tá vendo? Esse é o ponto dele. Bom, pessoal, agora vamos para a montagem do nosso pavê, tá? Então agora vocês vão estar colocando uma camada do nosso creme que a gente fez embaixo, assim, ó. Dessa forma. E vocês vão estar usando bolacha maisena, tá? Tipo assim, ó. Aí, vocês não tá. Eu, quer dizer, eu não molho minha bolacha no leite, mas se vocês quiserem estar deixando ela mais molinha, aí a gente vai colocar dessa forma. Bom, pessoal, finalizei aqui a camada, tá? O final é creme, tá? E agora eu vou estar colocando a nossa geleia de amora que eu fiz, gente, em cima desse pavê. Pessoal, já coloquei, ó, a nossa geleia por cima do pavê. Olha que lindo que ele fica. Agora eu vou levar ali para gelar. Depois eu corto um pedaço e mostro para vocês o resultado final. Fica maravilhoso. Meus amores, olha como o nosso pavê ficou. Eu coloquei umas amoras aqui para estar decorando. Aí agora eu vou tirar um pedaço para vocês verem como que ele ficou, tá? Ficou super maravilhoso. Olha a consistência, gente. Olha que lindo. Maravilhoso, gente. Faço na casa de vocês. Depois vocês me contam o que que vocês acharam dessa receita, tá? Tenho certeza que a visita vai amar. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixem o seu like e se inscrevam no canal. E até o próximo vídeo.